esperam conseguir sozinho alcançar um lugar diante de Deus. Confiam no poder do ouro, nas obras que podem fazer. Eu dependo da graça de Deus pra viver. Sem a graça de Deus é impossível viver. Por mais que eu seja alguém tão sábio ou poderoso aqui, eu dependo da graça de Deus pra viver. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz, aquela paz que excede todo entendimento. Meu ouvinte, meu irmão, minha irmã, mais uma vez a minha Bíblia está aberta e desta feita no Salmo 12, Salmos de Davi para o cantor Mor, Salmo de número 12, aonde diz: salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. Salva-nos, Senhor, porque faltam homens benignos. Está faltando muitos homens benignos, até o ponto em que Davi disse: salva-nos, Senhor, porque faltam homens benignos. E no Salmo 8 e verso 4 diz assim: que é o homem mortal para que te lembres dele, e o filho do homem para que o visites? Que é o homem mortal para que te lembre dele? Salva-nos, Senhor, porque faltam homens benignos. Aqui no livro de Jeremias, capítulo 48, verso 10, diz assim: maldito aquele que fizer a obra do Senhor fraudulosamente, e maldito aquele que preserva a sua espada no sangue. Davi, sabendo que faltavam homens benignos, ele disse: salva-nos, Senhor. Davi, sabendo que faltavam homens que tirava a espada do sangue, ele diz: salva-nos, Senhor. Veja, próprio Jeremias diz: maldito aquele que fizer a obra do Senhor fraudulosamente. Homem benigno faz a obra de Deus de uma forma benigna, não fraudulosamente. Maldito aquele que preserva a sua espada no sangue. Enfia a espada e esquece de tirar. Não limpa a espada do sangue. Isso é terrível. Maldito aquele que preserva a sua espada no sangue. Você sabe que há pessoas que elas falam mal uma das outras e não se arrepende? Você sabe que há pessoas que enfiam a espada uma na outra e não se arrepende e continuam com a espada ali no sangue? São pessoas que não são benignas, são malignas. E Davi, aqui no Salmo de número 12, ele diz: salva-nos, Senhor, porque faltam homens benignos, mulheres benignas que têm misericórdia, pastores benignos que trabalham não só com a letra, mas também com a borracha de sangue que apaga transgressões das ovelhas. O profeta de Deus
ele vendo a condição da igreja, ele diz: antes de haver qualquer progresso, temos que ser quebrado primeiro. Antes de você ter qualquer progresso na vida, você precisa ser quebrado primeiro. E o tema aqui é: estamos dando falta de algo. Davi disse: falta-nos homens benignos. E o profeta de Deus diz: eu não quero criticar, eu os amo, e é um amor genuíno, mas o amor é corretivo. Estamos dando falta de Cristo em nossa igreja. Davi disse: faltam-nos homens benignos. Se nós pegarmos a consideração bíblica de homens benignos, nós vamos ver que homens benignos sempre foram homens nascidos de novo. Homens benignos sempre foram homens que não preservam a sua espada no sangue, mas lavam-a, se arrependem, voltam atrás. E o profeta diz: estamos dando falta de Cristo entre o nosso povo pentecostal. Estamos dando falta de Cristo em nossos irmãos. Há alguma coisa errada. As antiquadas reuniões de oração que costumavam ter dia e noite inteiros, eles não mais os têm. Que coisa! Como que os cultos de oração não têm sido mais tão prestigiado pelo povo de Deus? Nossas mulheres costumavam ter cabelo comprido e elas não têm mais. Seria uma vergonha uma mulher se pintar e usar pintura lá nos dias primitivos e atuar da maneira que essas mulheres atuam. Algo saiu errado, falta-nos homens benignos. Nada de errado com Cristo, vejam, mas algo saiu errado entre as pessoas. Alguma coisa em algum lugar, a crise está em andamento, estamos dando falta de alguma coisa. E Davi detectou que era homens benignos. Estamos dando falta do poder, diz ele, que devíamos ter, onde a grande máquina devia estar ganhando velocidade, e ela está ganhando é lentidão, porque as pessoas estão sem poder sobre as doenças, sem poder sobre os problemas, sem poder sobre as astutas do inimigo, justamente porque faltam homens benignos, homens que oram, homens que jejuam, homens que se consagram, homens que se dedicam inteiramente para Deus. Sim, e ele continua dizendo: eu gosto de bons cânticos, eu gosto de genuinamente bons cânticos pentecostais à moda antiga. Mas eu não posso suportar essa coisa fingida. Isto é pura e simplesmente fingimento. Não se enquadra comigo. Esses cânticos modernos não se enquadram com os cristãos. Não se enquadrou com o profeta e não se enquadra com o verdadeiro cristão. Sabe, faltam-nos homens benignos. Estamos dando falta de algo na igreja. Eu lhes digo, existe uma igreja em que não há nenhum hipócrita, e esta é a igreja do Senhor Jesus Cristo, onde ali não falta homens benignos, mas ela está cheia, repleta de homens benignos. Há uma igreja que não há nenhum hipócrita. Essa é a igreja do Senhor Jesus, que é batizada pelo Espírito Santo. E você não é persuadido a estar ali. Você nasce ali.
Você é enviado ali pelo Espírito Santo. Agora, nesta hora, esta grande crise que está em andamento, quando sabemos que essa nação está estremecendo, não somente a nação, mas o mundo está estremecendo, está no tempo do fim. Não há nenhuma outra coisa que eu saiba por acontecer, exceto o arrebatamento, a vinda do Senhor Jesus Cristo. Tudo lá já está pronto. Os palácios reais, as ruas pavimentadas, as casas, os móveis das casas, tudo ali está prontinho para receber um povo benigno. Mas está faltando povo benigno para morar nesta terra benigna. É uma terra benigna, é uma nação benigna onde não haverá morte, choro, pranto, ranger de dentes, tristeza, melancolia, desespero. Mas o que está acontecendo é que faltam homens benignos para ir para lá. Os portais estão quase abertos, mas ainda não se abriram porque faltam homens benignos. O profeta clamou aqui em angústia nesta mensagem. Deus não muda o seu parecer acerca de sua palavra. Ele diz: estamos dando falta do amor, estamos dando falta da oração, estamos dando falta de Cristo. Por que orava e não ora mais? Por que jejuava e não jejua mais? Por que vinha aos cultos com frequência e não vem mais? Há uma falta. E esta falta está atrasando o arrebatamento. Porque se você for um filho de Deus, você terá que se posicionar urgente. Ou você ficará, ou eu ficarei. Salva-nos, Senhor. Faltam-nos homens benignos. Estamos dando falta do poder na igreja, diz o profeta. Estamos dando falta do amor. Estamos dando falta da fé. Aquela fé que aquela mãe tem, que aquele pai tem. E quando a filhinha, o filhinho está doente pela madrugada, às vezes não tem carro para levar no hospital, e às vezes é melhor não ter, para que a fé exerça, e ora ali pelo filho, ora pela esposa, ora pelo marido, e os milagres acontecem. Mas nós temos carro, nós temos Uber, nós temos hospitais, nós temos convênio médico, não nos faltam recursos, mas nos faltam homens benignos. Homens que temem a Deus, homens que buscam a Deus, homens que não abrem mão de seus princípios, dos princípios da palavra de Deus. Homens que realmente são homens no sentido da palavra, como Deus falou para Davi: seja homem. E homem é olhar para cima. Homem significa olhar para cima, porque a sua redenção se aproxima. Oh, meu amigo ouvinte, eu não tenho tempo para seguir adiante nesta reflexão, mas eu oro para que Deus te ajude a ser benigno, Deus me ajude a ser benigno, que Deus nos ajude a não estar dando falta de homens benignos, mas preenchermos esse espaço de homens benignos, onde Ele nos deu para morar, onde Ele nos deu para viver. Que ali possamos ser benignos e não malignos, em nome de Jesus Cristo. Vai nesta fé, meu irmão, vai nesta fé, minha irmã, e creia que você é um homem benigno, você é uma mulher benigna, porque você guarda o benigno em seu coração, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Para os olhos.
desesperados. Vem pra buscar tua noiva e levar ao lugar preparado. Eu quero estar lá presente, eu não quero ficar mais aqui. Eu quero ir morar lá com Cristo, lá no céu celeste por vir. Subirei, subirei, com o meu corpo transformado ao céu subirei. Transformado ao céu subirei. Depois que Cristo voltar, alegria será para mim ir para a glória celeste junto com santos ali. Eu quero estar lá presente, eu não quero ficar mais aqui. Eu quero ir morar lá com Cristo, lá no céu celeste por vir. Subirei, subirei, com o meu corpo transformado ao céu subirei. Subirei, subirei, com o meu corpo transformado ao céu subirei. Transformado ao céu subirei.